coragem da pessoa é muito grande. Fazer fotografia de rua à noite, velho. Na rodoviária aqui. Detalhe, ainda tô subindo drone. Eita, rapaz, mas vamos lá, GoPro no peito, partiu!
Agora eu vou deixar a velocidade do obturador um pouco mais lenta, para eu fazer esse estilo de foto. Porque aí eu consigo fazer um pene, só que com as pessoas. Ficou doido essa daqui, hein? Nossa! Rapaz, eu gostei disso aqui, hein? Eu gostei disso aqui. Caraca! Moleque, é bom demais quando você sai e você consegue fazer a foto, bicho. É bom demais. Pronto, tô feliz, ganhei a noite já. Esquece. Normalmente já sente um medinho, né, em fazendo fotografia de rua. Também eu faço fotografia de rua num dos lugares mais perigosos também do centro de Brasília, né? Se pá, é o lugar mais perigoso do centro de Brasília. Enfim, mas à noite piorou. Juro, Henrique, quem diria, né? Mas caraca,
eu gostei de umas três fotos aí, velho, que eu emolduraria. Mas é isso. É, partiu pra casa agora, editar essas fotos e fiquei feliz com o resultado. E você, ficou feliz com o resultado? Comenta aqui embaixo qual foi a sua preferida, se você, né, tinha alguma ideia diferente de algum lugar por qual passei, né? E você ficou tipo, nossa, Henrique, você passou por um lugar aí que eu teria feito uma foto, uma composição bem diferente. E eu não sou acostumado a fazer fotografia de rua à noite, porque a luz se comporta de uma forma bem diferente, né? Então, a gente não tem a luz do sol. A gente tem a luz das coisas, das lâmpadas, dos neons, dos faróis dos carros, dos semáforos, dos postes. E trabalhar um pouco com isso na hora, assim, já pensar em alguma coisa, eu quero aprender mais isso, eu quero me aperfeiçoar mais nisso, porque é uma coisa desafiadora, né? Pra gente que tá acostumado só a fotografar a luz do dia, chega à noite, pá, e a gente quer fazer alguma coisa diferente com o que a gente tem. Então é isso aí, galera. Deixa o like aí se você tiver gostado desse vídeo. Compartilha aí com quem você acha que vai se amarrar nesse conteúdo. E eu, de verdade, eu espero que eu tenha inspirado vocês a também fazer o mesmo. É claro, vá com seguro de equipamento, se possível vá com mais uma pessoa, né, pra te acompanhar. Mas fotografar na rua é uma coisa muito legal e é uma coisa que exige uma criatividade muito legal do fotógrafo. Então é massa pra gente treinar esse olhar. Então eu espero que eu tenha te inspirado a fazer a mesma coisa também. Beleza? Meu Instagram e TikTok tá aqui embaixo. É, venda dos presets, dos cursos, dos produtos que eu uso, tá tudo na descrição também. Beleza? Fiquem com Deus, galera, e até o próximo vídeo. Falou!